Quatro Paredes. Versão brasileira Master Sound. Quem é você? Moira! Café? Você estava do lado errado da pista. Ah, não conseguiu dormir, não é? Ah, não. O mesmo sonho? Uhum. Já está me incomodando. É sempre tão gostoso. Tem alguém lá e aí fico muito assustada no final. Com o quê? Ah, eu não sei. Bom, vai se vestir. Você vai ter que me ajudar a achar uma roupa para essa recepção no museu. Tudo bem, mas tenho que voltar até às 3 porque o Daniel vai estar em casa. Moira, por que continua com isso? Eu posso indicar pessoalmente 3 dos melhores advogados para divórcio da cidade. Ah. Garanto que sai com bom dinheiro e metade das propriedades. Não é o dinheiro ou propriedades, é o Daniel. Não se pode simplesmente dispensá-lo. Ah, ele detesta perder. Então ele detesta perder todos.